Pega aí. Fazer um take, meu Deus. Seu Ariel. Obrigada, vou me servir. Ai, olha Tem que eu. pegar um caderno. Olha aqui, isso aqui é teu. The Boy, pega. Pega pra mim. Desse vermelho aqui, ó. Vou começar com quem eu mais tive problema, né? Primeiro, meio óbvio, queimar a Luana, que eu acho chata pra caralho. E veio causar muito e com frase pronta eu não gosto. A primeira aqui em ordem do álbum é uma das pessoas que eu, independente de eu ter conversado e de ter entendido o jeito dela de ser, mas não tenho muito contato, é a Vitória, porque eu não tive muito contato com ela. Então, independente de qualquer coisa, mas é uma das pessoas que não fez muita diferença pra mim aqui dentro. Eu tô falando isso aqui do fundo do meu coração. Foi Melanie. Ah, tem a Luana também, que eu me desapontei muito com ela. De verdade, me magoou muito, porque tudo que eu falei com ela foi de verdade. Eu olhei no olho dela e fui muito sincera. E a hora que eu vi que não era recíproco, me chateou muito. Então, eu queria levar você pra vida, mas eu sei que não vai ser. Então, Luana... Difícil. O Lipe, te acho sem conteúdo. Tá sem internet, né, amor? Sem conteúdo na vida, assim. Ah, não, só tem 6 empresas, de brincadeira. 6 CNPJ de caô. Pode tirar dúvida? A primeira pessoa que eu vou queimar, que eu não quero levar para minhas férias mais, vai ser a Marina. Por quê? Eu nunca que eu vou sair com as férias com gente que joga álcool na minha cara. E aquele dia ficou marcado pro resto da minha vida. Olha a pamonha, tá? Primeiro, querida Vitória, porque foi desconfortável quando ela chegou. Sabemos por quê, né? Apesar de eu gostar muito dela e não estar achando ela aqui. Mas, mano, meio que zoou minha vibe aqui. Nada contra, a gente troca ideia todo dia. Mas meio que senti que foi na maldade ela ter vindo se vingar e tal. Nada contra. Foi isso mesmo. Porém, é isso. Não, e o último é o Renan, que eu gosto muito, mas realmente entrou falando coisas que não aconteceram, inventando coisas. Eu me resolvi com ele no date, mas mesmo assim ele entrou aqui, continua fazendo coisas ou tipo falando pelas minhas costas, que eu fiquei sabendo. E quando eu quero conversar com você não olha no meu olho, então infelizmente eu te queimo também. E é isso. Tem uma pessoa que eu gostei muito, logo de cara assim, a gente teve conversas muito profundas sobre coisas que eu me interesso. Mas em um momento onde eu estava do lado da Vitória, eu vi essa pessoa se aproximando dela e tentando intimidar ela com o olhar e com palavras. Eu não gostei, eu não sei do histórico de vocês, não sei do passado de vocês, mas não foi uma coisa que me agradou, foi uma coisa bem intimidadora, assim, pra ela, eu tava do lado, eu me senti desconfortável, eu sendo eu, imagino ela. Enfim, se isso foi desconfortável pra ela, imagine as outras coisas. Espero que a gente possa conversar lá fora, mas é o Adriel.